Nesse vídeo vamos falar sobre a tag code do HTML5. E como você pode ver aí na tela, ela vai ter conteúdo uma vez que precisamos abrir a tag code e precisamos fechar a tag code. A tag code ela é usada para definir parte do texto do nosso documento HTML como um código ou representando um código de computador. A tag code possui todos os atributos globais do HTML5 e ela já vem com CSS padrão. Mais uma vez, como é parte de texto de computador, ou seja, é código, ela tem o Font Family Monospace que passa essa ideia com as letras aí ocupando o mesmo espaço dentro do nosso arquivo. Vamos para o exemplo, vamos ver um exemplo da tag code. Vou criar aqui um arquivo novo, vou chamar de code.html, já vou gerar a estrutura padrão do HTML5 e colocar aqui o título tag code. Aqui dentro a gente pode utilizar a tag code, veja que precisamos abrir, precisamos fechar essa tag. E dentro da tag eu vou colocar o meu código propriamente dito. Imagine que eu estou aqui criando um post, por exemplo, falando de um arquivo PHP e o trecho desse arquivo vai ter código PHP que eu preciso escrever. Então eu vou criar aqui uma variável em PHP igual um array em PHP e falar aqui, por exemplo, que eu tenho o name. A primeiro index aqui é o meu primeiro nome e o segundo index é o último nome, ponto e vírgula. Veja que tudo isso aqui é código de computador, por isso eu estou colocando o peso semântico correto dentro de uma tag code. Vamos exibir o código aqui no navegador e ver o resultado da nossa tag code. Então tá lá, é aplicado o texto monospace representando de fato um código. E falando de PHP, se você não conhece o nosso código de PHP, deveria conhecer. Terminando esse curso de HTML, dá uma olhada lá no curso completo de PHP 7, que é sensacional. A gente continua falando sobre HTML5 num próximo vídeo. Até lá! Nesse vídeo vamos falar sobre a tag code do HTML5. Como você pode ver aí na tela, ela vai ter conteúdo uma vez que precisamos abrir a tag code e precisamos fechar a tag code. A tag code ela é usada para definir parte do texto do nosso documento HTML como um código ou representando um código de computador.